Salve galera, bora pra mais um rolê hoje. O rolezinho hoje vai da praia, bora pra Paraty. Salve galera, paramos aqui no lavandário aqui de Cunha. Até nos rolezinhos que nós não saímos pra cachoeira, nós encontramos a cachoeira no caminho. Parar aqui. É galera, tem que ter uma cachoeira no rolê mesmo, não tem jeito. Mas esse aqui pelo menos eu não peguei estrada de chão. Tá na beira da estrada mesmo, tava passando aqui pra ir pra Paraty, ó. Aqui tá a rodovia. Aí galera, a serraçãozinha que pegamos aqui descendo a serra.
sei se vai dar pra gravar direito. Sei nem se a câmera tá boa, se embaçou por causa da serração. Chegamos, galera, Paraty. Estamos aqui no centro histórico.